Aê, vambora. Bora aí. Não, o Draven não veio, ele era mais importante. Brota aí, Redon. Os caras vão entrar com certeza. Vão entrar porra nenhuma. Não, tá ali, é Brown. Titãzinho vai querer aprontar. Tô streamando, você sabe, né? Verdade. Deus, o delay? Ah lá, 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 falei. Não, cara. Zero delay. Por baixo, é, ele por baixo. Por que será que eles entraram por baixo, né? Por que será que eles entraram justamente por baixo? Sozinho. Tá aplicado. Ó, aplicou essa nele? Alguém? Ah, ele não acerta um bagulho, velho. Esse cara. Dá pra tirar um flash, dá pra tirar um flash. Ó, o Tulush, tava na área aqui. Famoso Arthur Flintstone. Que bom, tirou o flash do Zed, mano. Foi mó bom pra mim isso. Tá ligado, né, Yodão? Nossa, vai tirar muito chato, velho. Relaxa, mestre. Depois que eu pegar as zonas também, eu vou passar a fome. Tu faz gota? Faço gota e bastante as ervas. Ah, ainda bem que não precisa de blue, fala tudo. Aí você tá farpando, né? Depois do level 11, você não vê o seu blue. Não, mano, eu comecei não funcionando, não vai dar nada, não. Dá pra brincar esse cara? Não. Dá sim. Se for muito, eu for red. Agora, ó. Ah, esse acerta era kill, esse acerta era kill. Tô ligado. Pô, vou passar pelo mid aqui mesmo. Ah, já pegou mesmo? Foda-se. Vai, estressa. Ah! Que isso, pô? Aí, troll. Fala tu. Esse é... O Draven tá sem atirar no bot, tá? É, pode aí. Ó, o cara tá fazendo o red ali no mapa. É, fair play, velho. Senão fica muito fácil, mano. O cara tá sem flash, tá ligado? Tá ali, cancelou o red aqui. Tá low. Maluco, tá preso aí? Tá. Pressãozinha? Tô aqui. Ó, tá ali. Tá ali, level 1. Pode lutar, pode lutar. Tem pressão no Zed aí, velho. Se ele sair daqui, ele se ferra muito, mano. Ó, tá ali, HP. Tá ali, level 1, viado. Continua brincando aí, continua brincando. Eu não consigo, tô muito louco. Vou fazer Iron Gage, depois do Iron Gage eu posso voltar nela. Tem mais no bagulho, pô. Ela vai eu ter que. Ficar brincando com ela, ficar brincando com ela. Eu acho que tu vai pro blue dela, tu vai pro blue dela parar lá, viado. Não, ele tá aqui, ó, ele tá aqui, ó. Olha lá. Ó, ele tá aí. Doideiro. Aí tá ele tá tiltado, tá tiltado. Ó, gastei smite, a gente tem que matar ela, viu? Não, não vou deixar não, não vou deixar não. Se tu voltar pro mid, só prender o cara. Eu... Aqui, aqui, aqui. Ó, pisou. Ah, tem flash, não tem flash? Tem. Eita. Oh. Eu mato. Ah, velho, se tivesse flash, era flash que. Tá bom, mano, esse cara não joga, velho. Não, eu vou passar a mid agora e vou lá no bot dele. Bot de pressão. Não, Titãzinho, ele ainda mandou pra mim no WhatsApp. Tô contra tu de Itali, hein. Ah, Titãzinho, porra. Eu tô contra tu de Itali, tá passando fome, Titã. Pelo amor de Deus, pô, nem dormi ainda. Pô, se tu conseguir parar o Iron Gage dele bot side, new game, já. Não, olha como é que tá aqui. Tá. Não tem mais pressão não, filho. Mac. Não vai ter pelo ganho não, mano. Eu só ganhei porque... Posso aliviar a pressão aí desse cidadão. É, aqui eu não ganho mais não, velho. Vou aliviar a pressão aí do cidadão então, pera aí. Tá sem flash, né, safado aí. Tá. Arthur Lanches 1v9, velho. O cara é muito bom de time, pô. Tem um diferencial na humilde, viado. Joguei ele enquanto eu nem cliquei. Ó, o Zed, ele me achou já. É, famosa play do CB loiro agora. Passei no Minion, miou. Não, ele vai base. Vai, não voltou mais acho ainda. Que não, é então. Tô indo. Cracudo da porra, velho. Vou baitar W dele, velho. Já posso morrer baitando isso, né? Cadê você? Pode. Que é foda. Tô tentando, velho. Tô tentando, tá ligado, cara. Tá ligado. Tá ali a bot. Só ela não fez muita não, velho. Se ele gastar, ele morre, né? Gastou. Puta. Ah, tá bom, velho. Vou puxar a mid aqui. Ai, esse desvio. Tá bom, tô TP ainda. Não precisa telar não, vou puxar a mid aqui. É, tô ligado. Como é que tá o top, pera aí? Se tu quiser telar. Não. Se você entrar lá, a gente treina todo mundo do cara, estudou todo mundo do cara, pô. Do Titã, ele tá fazendo agora. Demorou, vambora. Ó, o bot lá. Tá mid. Não fez, tá hein. Ah, não precisa nem ter lá, velho. Só. Ih, já fez o blue, what the fuck? Tá valendo. Fez?
Ué? Não entendi não. O cara bugou o jogo. Passei numa pink aqui, ó. Faz sentido. O Brown roubou o Blue, o cara falou ali. Ó. Ah, o Brown por roubou. Por isso que ele tava tão fudido level 1, mano. Agora faz sentido. Ali no red. Parece não, parece não. Vamos mais, não. Pegou level 6. Ah! Eu não vi que ia pegar level 6. Cara, eu tô muito longe de pegar 6. Eu não imaginei isso, não. Tá, Mac, pai. Já tem peito, tem peito, sabe? Tá, vou aplicar ele pra tu aqui. O Titan top pro top. Viado, eu tô falando de ficar pegando meu XP, né? É foda. Relaxa, cachorro. Vou botar isso aqui no bolso pra tu. Obrigado. Medalhinha tá incomodante. Vou pegar vocês aqui, vou ficar muito forte, né? Tô muito longe de pegar vocês. Dali vai bot side, consegue guardar pra mim? Não, eu consigo. Vou ter pressão aqui. É lá, Zé. Eu também vou pro no red, a gente pode matar, pode fazer drag. Eu posso mid contigo pra gente puxar e rotar, tem blue não, do cara. Não, já puxou. Tá, tá. Eu vou tomar aqui. Tem blue do cara, eu tô gigante, já. Tem uma coisa. Vou chegar, pode rotar. Tô colante. Ó, oh. Tá fazendo a blue. Level 4, sem flash. Deve ter ward aqui, vou guardar. Vou gerar um gajo. Tá sem ult, cara, mano. Ó, pode beitar, tô aqui. Ó, o Brown, tá ali, Brown morreu. Se a Jana vier, a gente luta, viado. Deu todo? Tá sem sobra? Tá sem sobra, Tem flash, não? Tá bem. Matei esse pá. Seguro. Vai ter sombra ainda. Aqui na sombra. Na sombra. Posso matar? Pode matar, mata. Ela é mid, não? Uh-huh. Dá pra estar ali a mid. Tá ali em mim, Chegou base, hein, mano. Tô com Kai'Sa, hein. Mac, vou vazar. Dead vai vir direto pra cá, não consigo dar o V nesse head, não. Gastou o spell, Zedão. O Dash tá vindo aqui. Tá sem ult, né, mano? Ó. Que isso? Vai embora. Ué, posso ir aí também, eu vou insta, Uta, uta. Fechou. Tô chegando. Vazou. Tô chegando. Dá pra virar. Aham. Errei tudo, viado. E aí, vambora? Se você dá slow em alguém, slow no Zed. Posso ir. Vou matar. Que mimim, eu saio, tô de lado. Sai? Sai. Posso voltar no time. Você tá bem? Não, tô mais. Pau mata a Thalia, calma aí. Mata. Mata não? Não, posso ir lá não, o time me dá blind, eu morro. Ai, tô perdendo. Relaxa, não. Tá vendo essa play aqui? Ei, pisei no cocô. Meu. Ai, tô bem fugido, senhor. O Sion demorou muito pra ultar, velho. A Ciruda tá ali em Insta, ali ele cá, velho. Que isso, pô? O cara é doente aqui, ó. Oh, maluco. Maluco. Relaxa, só pegar level 16, só. Só. Tranquilidade. Cara, tem uma seguida ali, tá suave. Se eu pegar esse drag, adianta muito pra nós. Pelo cartulante 2-0, vou lançar só a Banshee. Poucas ideias.
Essa aí é bobagem, mano. É, quer cover? Não. Tá, Mac. Ó, tá ali a top, começa a tá drag. PTP? Não. Quero pegar bastão logo, senão vai demorar muito pra estacar. Ah. Fazer drag não, então. Ih, levamos um bot, Draven, tá botando no cu dos caras. Muito bom. Eu ter tirado a talha do game foi muito bom, que ela não snowballou o bot, mano. É que chefe. Draven pegar uma kill meu jogo, tá? Tá pouco grande. Se pegar uma kill, acabou o jogo, Draven. Tá, não toma dive bot não, ele tá bem forte, velho. Tem agora. Ele só usa o topside, velho, cuidado. Precisa pegar a visão aqui. Vou dar bem pra ele. Tem um brown mid. Todo mundo aqui, velho. Pô, tá, pegou aí seu bro. Filha da puta, sério mesmo? Quer ver dali, pegou. Dali na. Valeu. Valeu, pode tirar. Ó, vai rolar o dive top no Draven, ele vai fechar ele, ó. Esquece TP. Bem, não, mas eu consigo chegar, Tá. Porém, ó, tão lá, ó. Tô indo. Ah, tá de tudo daqui, velho. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, meu coletivo. Tô aqui, te curo. Cadê ele? Cadê a porra da. Que isso, velho? Caralho, consigo. Puta, não, velho. Cadê a morreu? Pegou aqui, pegou aqui. Acabou, viu? Mata esse, tá sem ult. Oh, caralho, ele jogou no meio da minha lança. Ih, Odão. Acabou esse jogo, ele vai fazer o V9. Volta a pio pro menino. Chama. Chama aí, Nidali ainda. Nidali, minha Nidali é full AP, filho. Eu que dou o dano. Não tá nem um pouco divertido pra mim. Que isso, eu tô conversando uma onda, trocando ideia, como assim? Nem um pouco divertido. Pior que você tá fudido, meu. Pô, esse Sion sempre tá num lugar muito doido, mano. Vou na side, hein, mano. Daqui eles não podem top ainda, eu vou continuar mid. Pô, eu vou te abandonar na side, que você tá muito fraco. Ele fica só, tipo, beitando os caras. Não, ignora aí, espera pegar level 16. A build do Draven ali, viado. Conta 5 squish. Quê? Não, quer nem saber. Não sentido, velho. Tomado um Yomo, se tá um Draktar. Não, se ele tivesse SBT, ele ganhava o jogo solo, velho. Tá foda. Se o Zed aparecer side, eu era do mid. Ó, se ele aparecer aqui, eu dou em canela, viado. Aqui, o Zed querendo me matar, ele quer ficar me solando igual um doente, velho. Tá com o Brawl aqui também. Os caras são foda, né, mano? Gosta de ficar batendo em cachorro morto, olha lá. Matei top. Nego vai subir aí. Mas aplica. Ó a janinha, a janinha. Vou morrer, cuidado. Vai morrer mesmo, tá muito doido esse cara. Matou. Bem poucas. Cara, que doente, velho. Não, foi o. Vai levar top. Tem a rota pro top, só puxa a mid aí. Arthur Lerch tá aqui. Nossa, ela tá mid aí, cadê o Zed? Ah, o Zed tá em mim, velho. Vai. Ué, ele flechou. Que bom. Ah, bonzão. Tava com 5 de life, ele flechou. Esse Brown é aquele Irelia tiltado. É? É, pô. Olha que eu vi. O cara me matou, tô 5-0-5, ele... Agora que eu vi. Tá muito chutado, velho. Tá muito. Ah, se fuder. Nossa, agora que eu vi, mano. Agora que eu vi que era chutado. Aí, Odão, tomou um patetão aí, ó. O cara tá médio. O cara tá nervoso.
Eu quero anotar mid, velho. Deixa eu ficar drivendo mid com o Draven. Assim que alguém for... Ó, tentarei aqui. Eu acho que tu vai side mesmo, cara. Eu vou side, mas what the fuck, velho. O que que ele tá falando com esse side, velho? Tem que fazer agora. Caralho, o Arthur Lange tá com penetração ali, ó. Olha a build dele, velho. Double Doran's tá e Double Sword, velho. É um time híbrido. Vou rotar aqui o mais rápido possível, mano. Eu preciso gastar esse Arauto. Eu não vou rotar, não. Eu vou ficar FK. Quando o time aparecer, eu aroto então. Level 16 eu falo, acabou no chat no AWL e faço o ganho. Opa, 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 opa. Dei cara de CV, velho. Matei o Brown. Matei. Ele tem flash, cara, fala rápido. Não, tem que não. Pode ir. Ah, pode. Arotei mid. Cara, que porra é essa, velho? Ele tá com speed. Que isso, velho? Eu não, dei cara CV sem acertar a lança, velho. Ele tá muito. O cara bom. É o Zen Bolt? Dá pra ter dois, hein? É duas Red Bull aqui. Ah, o Arthur Lance tá aqui, velho. Sai tá fora, bom? Cruzão. Não sei, acho que não, mano. Vai ter um wave top pra tu. Que caralho. Sai fora, Arthur, caralho! Sai fora, Arthur! Doente, velho! Vai farmar! Pô, dá pra nós estourar esse drag? Olha essa porra, velho! Mano, para! O Dead não tá vindo, velho. Fudeu, cachorro. Dead não tomou na boca já, pra ficar ligado. Bobinho. Ó o mid, ó o mid. Esse sai é mó bom, velho. De tanque ele sempre give as wave pra ajudar, velho. Joguei um game com ele e tava rolando também. Olha lá, olha o wave do top lá que ele foi mid, defender a torre. Quem da solo que ia fazer isso? Ninguém. Agora eu vou querer pegar seu bloco. Pode pegar, eu acho que ele tá aí, inclusive. Tá todo mundo aqui. Tô muito forte, Yoda. Bora nessa. Eu também. Ah, que jogo legal. Dá top side aí, pra tu dar o bonde. Ah, até eu queria ficar me matando, né? Se falar que agora não salvou, salvou, velho. Triunfo e a botinha muito roubada. Ó, oh, tá vendo? Ah, é, eu não queria ficar me matando, velho. Ó, vou pegar ela se. Pera só, pegar a level 16! Deixa eu ver o caralho. Olha, aqui. Dei lança nele. Tem uma cura toda, vem pra mim. Tá fuck, velho. Tô falando que os caras são doentes, velho. Vai voltar, voltou. Obrigado. Não, esse aí realmente tá com problemas pessoais. Porra, velho. Isso, faz eu voltar pro jogo. Entra aqui comigo, meu amor. Solado não fala. Tamo bem deep aqui, viado. Nice. Falta pouco. 5 níveis, safadeira, 5 níveis. Mata os cara. Vem. Ah, tu vai estar me dando chase. Tô aqui. Eu tô bem. Cadê os caras? Vambora. Tamo vivo, pô. Zed sem ult, só bora. Mata o Arthur. Nossa, Arthur, não. Vou matar o Arthur, não, você tá ligado, né? Não, só mata esse cara, pelo amor de Deus. Oh, é Baron. Bota da tua da morte, velho. Matar tu é Baron.
Tem flash, tem flash, tem flash, tem flash. Mata e bata. Morreu, morreu, morreu. Ai. Vai, eu não, pelo amor de Deus. Não, só para. Só para, não. Só para no. No Nexus, tá nesse maluco. Outros. Outros. De repente, 50. Bota. A próxima tu carrega, hein? A próxima eu vou mandar um masterinho, um bagulho mais. Pra dar uma risada. Um bagulho mais troll, né? É. É. Aí, não, aí não vai passar no mid, não vai pegar XP. É, se falar que eu não dei uma moralzinha, pelo amor de Deus. Pra matar o Arthur Lanches, velho. Não, só passa ele. A missão é matar o Arthur, velho. Qual é o Arthur? É lixo, é lixo. Vai saber que você ia pegar. Pode. Ô, se pá que não é só junto e fight, não, velho. Pode ficar side. Tá... Ah, você não tá de bala, fez bad. Ele clinou o bot? Pode, pode engajar aqui. Vou criar tudo, né, velho? Ah, o Arthur Lanches tá aqui. Tá mec, tá mec, tá mec. Tem dois aqui, velho. Leva mid, leva mid. Leva mid. Arthur Lanches tá aqui. Os caras são muito retardados, né, velho? Sai vivo? Sai, sai. É GG então. Sai vivo. Deve ter outro jovem. Ó, tu lanche, ó, tu lanche, ó, tu lanche. Tocou? Ó, tu lanche, caralho. Ele vem tá dando tanto não, velho. Matado o cara. Matei, matei, matei. Ai. Uf. Eu fiquei pensando em fazer zonas, chat. Se tivesse feito zonas, eu queria ao lado dele e teria dado zonas. É over, over, over. Pelo amor de Deus, chat. Porra. Se deixar a Avebot, God. Deixa, deixa, com certeza. 3 drag montanha aqui. 3-1. 3-1. Pô, eu preciso de 200 de gold. Faltam 3 níveis, hein? 3 níveis, eu começo a me divertir. Seis níveis eu fico feliz. Dá pra usar esse barão, não?
GG, cachorro. Aí, ou não? Ai, esse moleque!